É isso, amigão, você está na SP Centro Técnico Mecânico, empresa que é referência em São Paulo na venda e distribuição de peças de ar-condicionado para todo o país. Por isso, você que é de São Paulo, qualquer estado brasileiro, norte, nordeste e sul, deseja adquirir peças de ar-condicionado com qualidade, com garantia, receber na sua cidade, você vai ligar para a SP, porque aqui na SP você vai encontrar compressores de ar-condicionado, evaporador, filtro secador, válvula torre, válvula bloco, você encontra resistência de ventilação, válvula torre, campo magnético, filtro pólen, gás, você encontra tudo o que você precisar numa empresa que é referência, onde você pode comprar com qualidade e com tranquilidade. Ligue agora 011 2364 7388 ou 011 2364 7488. Se preferir, mande seu WhatsApp 011 970 98 1106 ou acesse o site www.autopeçassp.com.br. Vem pra cá, seu melhor negócio aqui conosco. Vem pra cá.